Corpo do carnavalesco Eduardo de Jesus Souza, de 45 anos, foi velado na quadra da Sacipô. Gordo, como era popularmente conhecido, morreu na noite deste domingo. De acordo com informações da Polícia Militar Rodoviária, ele teria perdido o controle da moto que pilotava na estrada que liga Poços a Palmeiral, próximo ao shopping, e bateu de frente com um carro que seguia no sentido contrário. Gordo ficou gravemente ferido e foi socorrido pelos bombeiros e levado ainda consciente para a Santa Casa de Poços de Caldas. Quando aconteceu o acidente, ele estava consciente, sim, ele ligou para a esposa dele. Logo chegou a esposa, o filho, ele também estava consciente, ficou no colo do filho dele até chegar o socorro do SAMU, que foi rápido, mas infelizmente as consequências não foram para nós das melhores, né? Eduardo de Jesus também era presidente da Pererê do Amanhã, onde trabalhou com o Japão e Danilo nos últimos anos, preparando os desfiles da escola de samba. O sonho dele era ver a Pererê ser campeão, infelizmente a gente não conseguiu fazer isso, mas uma coisa a gente tem certeza, ele deixou muitas lições, muitas coisas boas para a gente estar repensando. Já vem 2 anos que a gente estava aí trabalhando, mas ele como pessoa, principalmente, era um cara fenomenal, um cara que só tinha alegria no coração. O vice-presidente da escola conta que chegou a ver o amigo momentos antes do acidente. Uma hora e meia antes, eu estava indo para o shopping, ele estava na região ali que ele fica ali perto do bondinho ali, tomando a cerveja dele, né? Trabalhador que encerrou o expediente, estava tomando a cerveja com os amigos ali. Buzinei, acenei para ele, eu fui pro shopping. Aí, questão de 2 horas, eu recebi a notícia que ele tinha sofrido um acidente e entrou consciente para fazer a cirurgia no centro cirúrgico na Santa Casa. Depois a gente recebeu essa notícia trágica, né? Abalados, os familiares não quiseram gravar entrevistas, mas Carapiá destacou a lacuna que fica no Carnaval de Poços de Caldas com a morte do amigo. O Carnaval de Poços fica mais pobre de paixão, porque o nosso Eduardo Jesus de Souza nos deixou, né, nesses dias, e a gente acredita que o Carnaval ficou mais pobre, sim.